Afinal, a gente tem que achar sentido para as coisas, né? Eu acho que a arte, quando a gente aprecia um trabalho de arte, está na frente de uma obra, a gente se deixa levar por alguns instantes, experimentar o que aquele trabalho apresenta. Seja ele pintura, instalação, vídeo, fotografia, eu acho que a arte faz a gente sentir com o nosso pensamento. A gente sente e pensa juntos, se isso é possível, né, fazer. Eu acho que essa entrega, se entregar para essa apreciação é importante. E a arte consegue fazer isso, né? Então, não dá para não fazer, assim. Eu, sei lá, teria que pensar em fazer outras coisas. Faz 10 anos que eu trabalho com esses mesmos materiais, chapa de alumínio e tinta óleo. E eu penso assim, 10 anos da minha vida mudou muita coisa, mas 10 anos dentro do trabalho não mudou muito, né? Então tem muita coisa para fazer ainda, assim, a pesquisa não tem fim. Não tem assim, ah, eu vou chegar lá, eu estou indo, entendeu? Eu sei que agora eu comecei a investigar outras possibilidades de chapa, abrir outras possibilidades que eu não tinha uns meses atrás. E isso dá um vigor, dá uma motivação para continuar. Então, assim, no meu processo, eu trabalho com sempre, eu escolhi fazer a mesma coisa, se isso é possível, né? Mas trabalhar com os mesmos materiais, investigar esse material até eu esgotar. E eu acho que ainda tô um pouco longe de esgotar. Eu tenho uma exposição no mês que vem e eu estou finalizando os trabalhos. Então, as coisas estão quase prontas, só que eu tenho que terminar, porque eu preciso dar tempo de secar, embalar tudo. Então, assim, né? A tinta óleo, que é uma coisa temperamental, mas eu vou te dar vou te mostrar aqui que está uma luz bem bonita agora. Então, não tem nada pronto, mas tem, assim, algumas coisas que vão sair. Então, esse aqui é um tríptico. E aqui tem essa coisa que eu falei que está se saindo da parede, eu não sei se dá para ver. Que tem uma pintura atrás da chapa e um reflexo na chapa que está na parede. Aqui é um outro, que também tem muito reflexo. Aí que tá, e o alumínio, ele reflete muito, sabe? Agora eu já aceitei isso assim nas fotografias, no jeito de mostrar. Porque não tem jeito. Ele reflete a luz, uns mais, os outros menos.